Se inscrevam na TV Poesia, confiram aí hoje no Politicamente Poético. 54% dos brasileiros apoiam o impeachment de Bolsonaro, diz a pesquisa Atlas. Eu não sei quem que é a Gabriela Pugliese, sei que ela se deu mal aí quebrando a quarentena. Em briga de marido e mulher, tem sim que botar a colher. Vejam fotos lindíssimas aí de quando BH tinha ônibus elétrico. Boa notícia da China, Wuhan já retomou as atividades. Confiram hoje aí a estreia de Cortella, live aí no seu YouTube. E vejam aí a matéria principal, impeachment de Bolsonaro tem apoio de 54% da população. A imagem do presidente foi arranhada aí depois da sua briga com o Moro. Moro aparece aí, inclusive, como um candidato viável. Hoje a economia deu sinais aí de euforia, então sinais trocados aí no Brasil de hoje. Até mais!